Olá, dê uns likes e compartilhamentos. Nosso novo perfil é a Rádio Nikkei Web. Muito obrigado. Atenção, carcará espião. Pare de nos perseguir e censurar. Para com isso. Nós só falamos verdades aqui. Por isso que o Daruma-san nos ajuda. Meus amigos, há mais de 7 anos atrás, né? Desde 2018, tivemos a primazia, modéstia à parte, fomos os primeiros a falar, ninguém falava disso, de denunciar as inverdades, falsidades que o consórcio da mídia tradicional divulgava, escrevia ao seu público, né? Eram notícias tendenciosas, parciais, né? Que objetivavam destruir um protagonista que surgia na época. Todos sabem quem é, não precisa nem dizer, né? Então, por isso que a nossa Abelhinha Hatt diz que as pessoas, viu, têm memória curta, né? Mas nós não esquecemos, porque somos jornalistas, né? Radialistas, né? A internet e os veículos isentos, né? Também contaram essas histórias, né? Então é isso, meus amigos. O tempo passou, as águas rolaram aí por debaixo da ponte e as verdades foram aparecendo, né? Não é, não é verdade? Ninguém escapa dessas verdades. Muita gente, a maioria, foi enganada, manipuladas. Por isso que o nosso bom Sam diz que ele fala e nós sempre falamos aqui. O tempo é sábio e senhor da razão, e o tempo da verdade está aparecendo agora. Todo mundo está vendo, só não enxerga quem não é pior que cego, não quer ver, né? Então é isso, até a Camê também está impressionada, né, com tanta mentira e falsidade que ouviu ao longo desses tempos. Doce Castela nos apoia, deliciosos, nutritivos e naturais. E Alecão, lá no Shopping Continental, piso Boulevard. Bom dia para vocês, o tempo está chegando.